E agora eu recebo aqui no estúdio a nossa amada arquiteta Graça Brenner, que toda semana está aqui, ó, nos dando dicas super valiosas, aquelas para a gente guardar, não é, Graça? E hoje nós vamos falar de cimento queimado. É verdade. Olá, para você que nos assiste, hoje vamos trazer aí uma tendência super bacana, o cimento queimado. Que é bárbaro, não é? E quem não conhece cimento queimado, dá uma chegadinha no estúdio da Luiza Pilau, que lá vai ter uma noção do que é o cimento queimado. Porque muitas pessoas, Graça, têm na memória aquele cimento queimado que a gente mandava fazer e rachava todo, não é? Que não ficava legal. Hoje as coisas são diferentes, não é? É, o cimento queimado, ele voltou com tudo, ele voltou super repaginado e ele não tá, gente, só na construção civil. Antigamente, o cimento queimado era só usado em piso. E as pessoas achavam que o cimento queimado só tinha essa função. E hoje o cimento tá aí, veio para revolucionar a construção civil, não só a construção civil, como a arquitetura de interiores. Pois é, nosso, o que é ele usado hoje, Graça? Carmen, o cimento hoje, até a forma de aplicação mudou, tá? Porque antigamente o cimento queimado, ele era feito por partes. Ele era feito a cada um metro, o empreiteiro fazia a paginação a, sim, cada um metro e ele ia fazendo. Por que que acontecia de rachar? Porque era feito em etapas. Não, e é muito engraçado, sabe, Graça? Porque para tu colocar uma pessoa para fazer cimento queimado na tua casa, tinha que ser uma pessoa que soubesse fazer muito. Sim. E eu uma vez contratei uma pessoa para fazer um cimento queimado na cobertura onde eu morava, e os meus cachorros, porque eu tenho cachorro, começaram a cavar um túnel. Porque aquilo era tão frágil, sim, e estava sempre rachado. Até que eu desisti do cimento, sim, queimado. É, tudo que vem aí, né, Carmen, que a gente tá falando aí da aplicação de cimento queimado lá de 1960, 70. É, tudo que vem agora vem totalmente melhor, né, durabilidade, produtos. Mas hoje melhores. A aplicação não é mais a mesma como era feita. Não, ele é um pouquinho diferente, tá? Antigamente, que nem eu mencionei, era feito em partes. Tá. Por isso, o que acontece? Tem construções aí de 1960, 70, que tu vai ver o piso do cimento queimado, ele tá todo rachado. Eu acho que até menos, trincado. Graça. Isso, porque eu mandei 80 fazer, também. Não, eu mandei fazer o meu cimento queimado, foi em 98, por aí. É, mas é o cimento queimado. O cimento queimado vem lá na época ainda da arquitetura, claro, moderna, né? Da tempo de Brasília, toda aquela função lá do Oscar Niemeyer. Então ela vem, né? E cada vez vem a construção civil vem melhorando essa técnica, porque essa técnica ela é atemporal. Claro. Então agora, aí, 2018, ela veio totalmente assim, ó, repaginada. E a aplicação, ela se tornou, ainda continuamos com a mão de obra totalmente especializada para fazer essa, sim, técnica de cimento queimado. Tem que ser, então, alguém que saiba mesmo trabalhar, né? Sim, tem que ser, porque ela, hoje em dia, a gente, ela funciona como um piso monolítico, né? Claro. Não tem aquela junta, então tem que ser uma mão de obra totalmente especializada, não é qualquer pessoa que sabe a técnica do cimento, tá? Por isso que a gente indica. Quando comprares o cimento queimado, já compra com a aplicação, claro, do próprio local de venda. Aqui em Porto Alegre nós temos o estúdio lá da Luiza Pilau, que é especialista aí na técnica do cimento queimado. E o cimento queimado, gente, para decoração, para design de interiores, ele veio com tudo. Dicas, tá? O cimento queimado hoje não é só para piso, ele tá em todas as paredes, ele tá como elemento decorativo. Hoje nós não temos só a cor do cinza, que nós estávamos aí acostumada, né? Ah, o cinza, acostumado só com cinza, não. O cimento queimado hoje veio totalmente repaginado, com várias cores. Nós temos a cor assim, ó, o creme, que é aquele marmorizado, que também tá na linha, né, da técnica do monolítico, tá? Sim. Ele vem com várias cores, tá? Esse cimento. Ele tem o cimento aquele mais rosê, lindíssimo, meio rosado, que é um quartzo aí, lindíssimo. A gente vai mostrar nas imagens aí todas as cores que é possível fazer. E hoje ele vem assim como destaque, tá? Não quer usar um papel de parede, quer investir numa técnica de um cimento queimado.
num hall, numa sala de jantar, numa sala de estar, aí ó, uma dica muito bacana. Fica lindo, né? Sim. Me diz uma coisa, se tu usa na parede, como é que fica a questão do teto? Não tem problema nenhum, tu pode usar até no teto também. É, e se eu quiser deixar o teto branco, pode, eu posso deixar? Pode deixar branco, porque aí nós vamos ver a cor, aí eu aconselho a procurar um arquiteto para fazer toda uma consultoria, tá, gente? Claro, se não tiver arquiteto, entre em contato com a Graça Brenner, que ela vai lá. Faça consultoria. Faça uma consultoria. A gente tem que ter uma orientação. Claro, não é simplesmente chegar e aplicar numa parede assim, uma técnica de um cimento queimado, até porque tem que ver todo o entorno, mobiliário, ver questões de iluminação. Graça, isso seria também uma solução, por exemplo, se eu tô numa casa ou num apartamento que tenha os azulejos mais antigos, eu posso cobrir esses azulejos com cimento queimado? É, aí já é uma técnica que a gente não. Tu até pode, tá, Karine? Mas tem que passar antes tem uma massa um trabalho acrílica. Antes, sim, né? Tem todo um trabalho aí da mão de obra que precisa amassar, porque se tu for aplicar em cima de um azulejo, não vai pegar. Tá? Aí sim, se tu amassar antes, fazer todo o processo de lixar como se fosse uma parede normal, sim. Mas aí não vale a pena, porque o custo acaba sendo muito alto, né? Então existem produtos hoje para o próprio azulejo que nós vamos falar no outro programa. Por isso programa. Que é importante a gente ter essa orientação num profissional especializado, porque ele, ao invés de tu gastar mais, ele vai te orientar para tu acabar gastando menos e ter um resultado muito mais bonito. Claro, um resultado estético, porque o nosso papel como arquiteto é dar a gente brinca, né? É a gente dar aquele conforto, aquela sensação de bem-estar para quem olha aquele ambiente e não mexendo no que às vezes tu tem de bonito, né? Claro. Mas o cimento queimado, gente, ele não tá só na parede, ele não está só no piso. O cimento queimado hoje, ele tá aplicado nos móveis, na marcenaria. Sim. Mas em cima da madeira? Em cima da marcenaria. Olha que bacana. Isso é uma novidade que nós estamos trazendo aí juntamente com o estúdio da Luísa Pilau. Ele é aplicado, sim, imobiliário. Mas para ser aplicado imobiliário, nós precisamos ter um mobiliário com uma chapa crua de MDF. Tá? Não esse mobiliário já pronto. E qual é a vantagem? Seria que ele fica mais leve? Não, ele fica. Qual é o. Uma peça de cimento? É, ele parece uma peça de cimento aí. Só que não tem o peso. Só que não tem o peso de cimento. Pra quem é apaixonado por cimento, como eu, que eu amo cimento. Eu acho lindo também. E tu quer aquele ar assim mais moderno, quer aquela arquitetura mais minimalista, uma coisa diferente. Uma pegada aí. Mais industrial. Isso, mais industrial. Isso é nós até aconselhamos, né? Ao invés de fazer um mobiliário com lâminas, né? Usar textura. Faz o mobiliário todo em MDF cru, importante. Daí como que acontece? O pessoal do estúdio vai lá, lixa todo aquele MDF e faz a aplicação dessa resina. E tu vai ter um móvel único, não é? Um móvel único, porque o interessante é que dá pra vir com um piso e subir nessa marcenaria, né? Lá no estúdio, gente, tem uma bancada lindíssima, toda a cozinha lá do estúdio que nós vamos mostrar nas imagens. Sim. Mesmo. É feita toda com essa técnica e nós vamos mostrar o banheiro também. O banheiro é um luxo. O banheiro, gente, foi feito toda a técnica do cimento queimado e foi aplicado no piso, subimos na parede e ainda fizemos toda a bancada, todos os móveis com cimento. Você acha que ficou feio? Não, olhe nas imagens, você maravilhoso. Vai ver que lindo. Então, Graça, a partir de agora, a gente não precisa mais se assustar quando fala em cimento queimado. Não, gente. Pensar só naquelas rachaduras. Não. Eu tenho trauma de cimento queimado. Mudou, viu? O cimento queimado hoje aí, ó, tá com tudo. E ele pode ser usado assim, ó, em vários ambientes. Ele pode ser usado em dormitório, porque depende aí depende aí da textura que nós vamos usar, né? Porque às vezes assim, o cimento, gente, tu tem como texturizar ele. E ele pode ficar com aquele cimento mesclado, tu pode ter aquele cinza bem clarinho, aquele cinza mais escuro. E ele fica com aspecto mais rústico? Não, ele fica com aspecto bem polido, tá? Mas depende do
projeto. Do projeto e qual é a... Da intenção, não e é? E qual é a textura final, claro. Né? Porque às vezes o cliente ele não quer aquele produto muito polido, ele quer uma coisa mais rústica. Então o cimento ele consegue atender nessa situação. Sim, eu acho que isso tudo vai depender do cliente, da intenção, do projeto. E do projeto. Porque daqui a pouco, se tu pega um homem... Não é mais descolado, ele vai querer uma coisa provavelmente mais rústica, não é? Claro. Com cara de loft, de estúdio, uma coisa mais... E outra coisa, gente, é muito legal fazer as bancadas, principalmente de banheiro, de lavabo e até de cozinha em cimento queimado. Tá, mas tu pode fazer toda a bancada toda. E trabalhar em cima dela. Toda a bancada, tranquilamente. Que legal. Por quê? Porque é o cimento queimado, usando o MDF. Daí eu não uso a pedra ou o Não cimento. Usa, pode usar só o cimento queimado. Claro que tem que ter um cuidado, né? A gente tá falando aí de bancada em MDF, em madeira. Então nós vamos ter que ter um certo cuidado, não colocar panela quente, todas essas coisas, mas tu pode... Eu preciso testar. Claro. E ter cuidado, gente, se você vai usar MDF em banheiro, em áreas úmidas, procure um MDF naval, um MDF resistente à água, que é aquele verde. Não use MDF simples. Daí tem que ter todo um cuidado, né? Claro. A gente tá falando aí de MDF, mas MDF próprio para área úmida. Então essa técnica aí, ela principalmente essa a gente indica muito para lavabo, porque lavabo é aquele espaço que não tem a umidade, que não tem o vapor do chuveiro. Nós jamais indicaremos isso para um banheiro. Ah, daí não daria. Não. Aí um banheiro não é aconselhado, porque a técnica do cimento queimado ela é mais para áreas secas. Né? Cozinha, podemos trabalhar, claro, que cozinha não é uma área úmida, né? Lavabo é super aconselhado aí, usar em hall, em living. O bom do lavabo é que a gente pode inventar, né? Ah, e o lavabo, gente, é tudo de bom. A gente tinha que fazer uma matéria só de lavabo. Nós vamos fazer, nós prometemos, né? Eu acho, porque o lavabo, ele é o grande cartão de visitas da sua casa. Sim, o lavabo, gente, é onde... A pessoa, ela entra, a primeira coisa que ela vai fazer é entrar no lavabo, né? Porque pelo lavabo ela já conhece todo o perfil, né? Do morador da casa, né? Então é importante, assim, ó, que o lavabo esteja sempre em ordem. Que o lavabo, ele identifica muito, viu? Diz muito, não é? Diz muito. Nós vamos fazer uma matéria só sobre o lavabo e quais são os elementos fundamentais para compor um bom lavabo. É isso aí, gente. Hoje nós vamos ficando por aqui com a nossa arquiteta querida, mas se você quiser ela na sua casa, ó, entre em contato, dos nossos às vezes até só com uma consultoria, porque nem sempre a gente precisa mudar tudo, não é? É verdade. Mas a gente dá aquela repaginada na casa, principalmente nessa época do ano, que é uma época que a gente fica muito em casa. É muito legal, faz toda a diferença. Ah, né? Sim, com esse friozinho, gente, nada melhor que ficar na sua casa aí curtindo e olhando coisa bonita, né? É isso aí. Graças, super obrigada. E você não sai daí, porque o programa ainda tem muita coisa legal. Nós somos da Uber, eu sou a Eliane, aqui é a Alessandra, minha sócia. E a gente hoje quer falar o quanto é bom fazer o Feminíssimo junto com a Carmen, porque nos dá um retorno fantástico e a gente é sempre super vista e as pessoas ligam, sempre comentando o que viram no programa, o que gostaram. Então, para nós, que já estamos há 5 anos, né, Ali? Tá sendo muito legal e a gente deixa a dica para quem quiser aproveitar essa oportunidade de fazer também, junto com a Carmen, que é muito legal, gente, dá muito retorno. Agora eu vou deixar que a Ali fale mais, que ela atende mais as clientes quando ligam e vai dizer para vocês como é que funciona mesmo. É que o interessante também, né, Lili, é que não, as clientes não vêm só clientes novas. Muitas das nossas clientes ficam sabendo o que tá acontecendo na loja através do programa, né? Então a gente super indica, muito feliz com o programa. Esperamos ficar mais uns 10 anos, com certeza. Direto da Casa Máxima, hoje eu tenho super prazer de receber
o designer de interiores, Edgar Rochel, que é um querido, além de super talentoso. E hoje ele vem dar um verdadeiro presente para vocês, que é falar de tendência, gente. Então, vindo de um profissional do calibre do Edgar, é um presente, né, Edgar? Sim, sim. Super bem-vindo, viu? Muito obrigado, Carmen. Primeiramente, é um prazer eu estar novamente contigo gravando, né? E trazendo esse informativo, vamos dizer assim, de moda, né? Porque cada vez mais a moda tem caminhado lado a lado com a arquitetura, né? Então... Isso tu traduzisse muito bem na Casa Cor no ano passado, sim, com o teu espaço Jean Paul Gaultier, não é? Sim, sim. Eu sempre gosto de linkar os meus projetos com alguma história, ou história da moda, ou história da arte, ou história de alguma coisa. Porque é legal tu falar da tua casa, né? Tu tendo um porquê. Ah, isso foi feito por, né, por causa dessa tendência, ou por causa dessa referência e tal, então eu acho essa informação pois bem. Pois é, e como a moda bacana. Não para de falar em Príncipe de Gales e em xadrezes, é claro que o Edgar separou aqui para nós. Não muitos é? Xadrezes. Muitos xadrezes que ficam sim. valendo para decoração, seja para parede, para um estofado, uma almofada. Sim, sim. A tendência bem alta para 2018 agora, né, Carmen, é o militarismo. Mas não o militarismo aquele com as estampas sim, militares, vamos dizer assim. Né? Sim, sim. Agora a tendência são as cores militares, né, misturadas com texturas, né, principalmente com xadrez. Isso aqui tá incrível, né? Sim, sim. Isso aqui tá bem londrino. Pois é, então a gente acaba trazendo essas referências aqui, né, com esses diferentes tipos de xadrezes. Aqui a gente tem o pidipule, misturado com o verde abacate, com oliva, com esses verdes mais desmaiados, né. Depois aqui a gente já traz, né, essa estampa Príncipe de Gales, sim. também, que a gente vai ver muito no inverno, muito. O que não é uma novidade alguma, né, porque... Pra quem seria... acompanha a moda, sim, né, sim, o xadrez a gente vai ver pro resto da vida nos invernos, mas misturados com essas cores, de repente, seja a novidade. Sim, da... ele é, na moda ele é um clássico, agora sim, ele sim. é, a novidade é ele na decoração, é ele né? na decoração, isso, eu até trouxe aqui um ambiente na... da Casa Vogue, em que esse tecido, essa estampa, pidipule, foi usada em toda a parede. Ficou incrível. Ficou muito legal. Eu tinha visto essa Casa Vogue. Sim, sim. Eu até fiz um apartamento de uma cliente e a gente usou esse tecido aqui, ó. E aí forramos a parede da cabeceira da cama dela. Lindo. Sim. E aí fizemos depois a cabeceira estofada toda com esse verde é, abacate, esse é um né, verde mais desmaiado, ele quase puxa para um fende, não pra um é? Fende, né? A gente, se olhar com muito amor, tu enxerga ele meio azul, meio cinza, meio qualquer cor. E fica bacana, Carmen, a gente misturar com esses tipos de amadeirados aqui, né? Com madeiras mais claras, sim, mais queimadas de sol, mesmo. Que lembram deck de navio, né? E bárbaro. Tal. Então essas composições aqui desse... com, não, isso com aqui xadrez. Tá mastigadinho já, sim, não é? Sim. Bem didático. Bem didática a coisa. E aquele rosê ali? Pois então, italiano. o rosa antigo, né? Também é uma tendência bastante forte. Já virou né? um clássico, já virou né? um clássico. Pra cor de parede, pra almofada, pra revestimento, pra... mobiliário, pra tudo, né? Pois é, o rosê, ele antes tinha aquela conotação de... A cor da vovó, né? A cor e da hoje vovó. Não, ele veio repaginado, sim. super atualizado, não é? Sim, e agora pra não ficar a cara da vovó, a gente a larga gente um preto aqui preto. Em cima, fica né? Show. E fica bem cool, fica muito super legal. Moderno, né? Muita pele também, pele no mobiliário, Carmen. Cadeiras sofadas com pele, pele no chão, pele em parede com pele. Que traz aquele aconchego, que traz né, Edgar? Que traz esse... aconchego, que na verdade é o que a gente busca no projeto, é verdade. Né? É beleza, mas o que o cliente quer, na verdade, é aqui... o calor. Aqui, Carmen, a gente traz, então, o tweed, tá? Que a gente vai ver bastante. Super moda. Super moda, super Chanel. É. né? Então, aqui a gente vai ver bastante tweed em forrações, em paredes, em almofadas, de repente num sofá inteiro eu usar essa cor aqui, ó. Comporia com almofadas nesses tons aqui militares também aqui em cima, olha aqui. Tá? Show. Que bacana que fica esse. Muito lindo. Né? Essa combinação. Depois ali a gente tem o tartan, né? Que é também é um clássico, não é? A toalhinha de mesa, né? Vamos dizer assim. Aí eu trouxe em tonalidades mais doces, assim, com rosa, com bege, com
com cinza, né? Que a gente pode combinar tranquilo com essas com cores aqui mais terrosas também, né? E o metalizado? E o metalizado tá super em alta, aqui, não é? Muito em alta, lurex, paetê, né? Nunca teve tão olha, moderno, tenho vontade, né, de pegar todos esses tecidos, fazer saias lá. Sim, todos sim. Eles iam ficar lindos. Aí usa com uma meia de lurex e aí bem nos 80, bem Dancing Days. Edgar, foi um super prazer. Ah, muito aqui. Obrigado. O Edgar, assim, vocês não têm noção. Vocês têm noção, olhando isso aqui, o super bom gosto que ele tem. Te quero muitas outras vezes. Tá certo. Tem que me visitar tá no estúdio pra gente fazer uma matéria maior. Porque é uma pena que a gente não tenha tempo, tanto tempo. Pra bater papo a tarde toda. É. Adorei, viu? Te quero muitas vezes. Sim. E a Casa Máxima tem todas essas referências aqui que o Edgar mostrou. E você encontra duas Casa Máxima em Porto Alegre. Uma na Benjamin Constant, que é onde nós estamos gravando. E outra na Venceslau Escobar, na Zona Sul. Essencial para o seu dia. Aumentar a sua disposição. Melhorar seu desempenho. Ter confiança para atingir seus objetivos. Mais cuidado para você ou para quem você ama. Todos somos únicos. Por isso, cuidamos de você do jeito que você precisa. Enza Farma. Hoje em dia sobre harmonização facial e nem todo mundo sabe o que é harmonização facial. Daí eu estou aqui com o nosso mestre, assim, que é um professor para nós toda semana, que é o Dr. Tadeu Martins, aqui direto da Mesoclínica. É só o que eu ouvi falar, né, doutor? Harmonização facial. É, se ouve falar bastante. Bastante, a mulherada está falando bastante. Mais do que se ouve falar, se tem necessidade. Pois é, esse quase é o problema. Todos nós temos necessidade de fazer harmonização, excetuando-se muito poucas pessoas. A grande maioria merece, né? Pode até a cidade aniversário. É um luxo, né? Me diz uma coisa, facial. Doutor. A harmonização facial, ela é feita dentro do consultório, não é? Isso. Não é, é minimamente invasiva. Também é minimamente invasiva. Invasiva.
e anestesia local, se tomar. Né? Local, se necessário. Se necessidade. O que é harmonização facial, para quem não sabe? Bom, nós podemos harmonizar uma face para corrigir um defeito. Isso é uma harmonização, um tipo de harmonização onde eu estou corrigindo um defeito. Então, aquela pessoa que nasce com uma simetria, exato, ou nasce sem queixo. Isso. Não é? Ou com a pontinha do nariz. Ou com a pontinha do nariz. Nariz de bruxa. É, que daí dá para dar uma levantadinha. Dá para levantar a ponta do nariz. É, com as orelhas. Ou que fica. Né? É, com as orelhas murchas. É, isso são defeitos. Então, olha que tristeza, as orelhas murchas. As orelhas murchas. Me diz uma coisa, doutor. A gente, à medida que vai envelhecendo, a lei da gravidade faz com que desça tudo. Várias coisas. Inclusive a ponta do nariz, o queixo, tudo, não é? A ponta do nariz, sim. Esperge o contorno facial. É, aquilo que é tão bonito na juventude. Pois é. Um ângulo de mandíbula bem pronunciado. Bem pronunciado. Um ramo de mandíbula, ramo que liga o ângulo à ponta do queixo, reto. Isso tanto para homens quanto para mulheres? Exatamente, linear. Quanto, e o próprio queixo, que muitas vezes se nasce com pouco queixo. Né? Tá, mas o queixo também cai a pontinha do queixo? É difícil. Não. É mais o nariz, né? Tem-se a ideia que a ponta do nariz continua crescendo e que há um afrouxamento dessa musculatura. Do pilar, desse pilarzinho central, e a ponta do nariz desce. Então isso com um procedimento de 10 minutos consegue fazer uma elevação, recolocar. Ou então você pode fazer uma redução do tamanho do nariz, na verdade aumentando o tamanho. Pois é, isso é curioso, não é? Quando nós temos um nariz que tem uma elevação aqui nessa parte central, que ele é nariz parece adunco. Exatamente. Eu fiz isso. Não, mas sim, a gente fizesse via plástico. Não. Ah, tu fizesse exatamente. Faz muitos anos eu nem me conhecia. É, nem me conhecia, exatamente. Nem conhecia. Então o que se faz? Se aumenta antes e depois do pico. Então o pico normalmente está no meio. A gente aumenta daqui até aqui e daqui até aqui. E a parte de cima fica reta. Então, na realidade, isso foi um aumento, pois eu preenchi duas regiões. E na realidade, se a gente olha o nariz, isso é uma ilusão de ótica, tu olha a foto do nariz, tu vês um nariz menor. Então ele fica mais bonito e, do ponto de vista visual, ele reduziu. Apesar de, claro, se tu for pesar esse nariz, ele está mais pesado. Né? Porque ele ganhou massa. Claro. Então, ele ganha massa, mas... A ilusão de ótica de que ele ficou menor. É, e se levantar a ponta, melhor ainda. Outra coisa que se faz é repor as maçãs. E principalmente repor essa parte aqui, ó, que vai um pouquinho acima da orelha. As maçãs também caem com a idade. Também caem, né? Porque o músculo deixa de funcionar e esse músculo atrofia. Então a gente pode fazer a reposição da maçã e do zigomático. O zigomático é aquilo que você, quando se faz o aumento do zigomático, é para dar esta covinha aqui no centro, no meio do rosto e fazer um efeito blush. Como se tivesse feito uma bichectomia. É, exatamente. Então a gente faz o ângulo da mandíbula, o queixo e esta região aqui e na realidade se faz uma parece que o rosto diminuiu de tamanho um pouquinho e fica harmonizado. Aliás, o teu rosto dá pra dar uma aula no teu rosto do que não precisa. Como assim? Não entendi. Sim, do que tu não precisas. Tu não precisa fazer nada disso. Já tá suficientemente. A vontade que eu tenho é de me sentar aqui e fazer sim, tudo. Tu já tem aquele solquinho aqui no meio. Já tem toda. Mas isso é truque de maquiagem. Isso é truque, pois é. Não, mas depende da conformação do rosto. Me diz uma coisa. Tem pessoas que precisam muito, né? Pessoa que tá murcha, tá caída, tá, tá,
Tanto tu olha e tá detonado mesmo. Pois é, porque nós, as mulheres, principalmente, a gente se apavora quando tu começa a sentir tudo descendo, né? É, quando tem sulcos muito profundos. E quando se faz, é mais para devolver aquele volume que tinha perdido. Para devolver o que tinha perdido ou aquilo que nunca teve. E é nessa parte aqui da região da maçã do rosto que as pessoas exageram, muitas pessoas exageram Depende... Aí depende do profissional que está aplicando. Do profissional que está aplicando e muitas vezes somado à vontade do paciente. Então eu acho que o médico, o profissional que está fazendo esse procedimento, não pode ceder aos desejos do paciente. O paciente chega aqui, ele quer ficar com o lábio dessa grossura, bem surdo, eu não vou fazer. Porque aquilo ali que está andando na rua é o meu cartão de visitas. Com certeza. Para todo mundo que ela contar, olha que lindo meu lábio, foi o doutor Gabriel que fez, vão pensar, bom, esse cara trabalha mal. Né? Então, não se pode ceder à pressão do paciente. A gente tem que fazer de acordo com o bom gosto. Agora, realmente, nem todos têm bom gosto, nem costureiro. Certo, né? Tu vai numa loja, compra uma roupa, tem roupas horrorosas e roupas bonitas. E o rosto também, ele pode se tornar... E a gente tem que ter muito cuidado com o que profissional fazer, não é, doutor? Não, isso pra tudo, não. Sabe que eu tenho uma conhecida que ela é uma mulher muito bonita, era, porque depois que ela fez a chamada harmonização facial no rosto inteiro, ela perdeu primeiro, parece que ela não tem mais a mesma expressão. E ela ficou extremamente exagerada nessa parte do queixo, na boca. Ficou tão exagerada que ela se estragou. É, nós temos dois exemplos. A Monique Evans, que foi a mulher mais bonita do Brasil, hoje o rosto dela está detonado de tanto bioplastia mal feita. Porque corrigiu o defeito com o procedimento errado. Claro. Tá? E a outra é a Gretchen. É verdade. Do meu ponto de vista, está horrorosa. Estragada. Eu jamais faria um preenchimento para deixar alguém com os traços da Gretchen, né? Com os lábios extremamente grossos. Provavelmente ela gosta. Claro. Então esse é um cuidado que tem que se tomar. Esse é um cuidado. A partir de que idade que a gente pode começar a fazer qualquer idade. Esses procedimentos? Qualquer idade. Às vezes uma menina de 18 anos, ela tem, por exemplo, rugas de expressão. Então se consegue harmonizar o rosto através da toxina botulínica, né? Aquilo que todo mundo conhece por Botox, que é uma marca. Então, uma menina quando sorri, ou quando olha para cima, ou quando o sol bate, enche de linhas transversais na testa e nessa região. Uma menina ou um rapaz, né? Claro. Não tem sexo. Aquilo ali de tanto enruga e desenruga, é que nem uma gaitinha. Claro. É, de tanto enrugar e desenrugar, formam marcas permanentes que no futuro vão se tornar rugas, que para remover é muito difícil. É muito difícil. Dá para remover? Dá, mas é muito difícil. Tá. E o senhor aconselha, assim, por exemplo, uma moça de 20 e poucos anos que não tem ruga nenhuma, já começar a fazer como uma prevenção? Essa pessoa provavelmente nunca vai ter rugas. Ah, sim, ela não vai ter as rugas produzidas pelas rugas. É ruga produzida por ruga de expressão. Porque a ruga de expressão é comandada pelo movimento. Claro. O movimento muscular faz, os músculos se contraem e fazem aquela sequência de rugas. Aquela vai fazer uma permanente. Então, isso funciona para embelezar momentaneamente. Obviamente, não é para deixar a testa parada, estaqueada, como se nada... Como se não tivesse expressão nenhuma. Como se não tivesse expressão nenhuma. Tem que fazer para que ela possa mexer um pouquinho. Claro. Tá? E vai evitar que ela tenha, no futuro, que fazer um peeling de fenol profundo para tirar todas aquelas rugas produzidas pela própria expressão. E tem pessoas que aplicam o Botox e que a impressão que a gente tem é que elas têm dois grampinhos segurando aqui. Aí é uma questão. Isso fica muito aí feio. É uma questão de organizar os pontos de colocação. Eu não coloco num ponto e não coloco num outro, um outro logo acima para fazer a compensação, eu vou ter aquela sobrancelha arqueada. Às vezes é uma só. Se tu encontra uma pessoa que tu não vê há tempo, ela tem uma sobrancelha lá em cima e a outra está abaixo. O cara, a pessoa que colocou, errou a distribuição e não sabe reparar. Porque dá para reparar. Mas isso é experiência também, não é? É,
tu vai aprendendo, tu faz um pontinho e ela desce de novo. Porque tu, na realidade tu estás balanceando a aplicação do produto. Quando coloca num produto e não faz a contrapartida, claro, logo acima ou um pouquinho do lado, tu está fazendo com que permaneça um movimento indesejável para aquele... Há quantos anos você trabalha com harmonização facial? Há mais de 20. Mais de 20, mais, né? De 20. Foi um dos pioneiros aqui no Rio Grande do Sul, não é? Olha, dentro dessa área de aplicação... De aplicação de toxina botulínica, de preenchimentos... É, se eu não fui o primeiro, eu fui o segundo, ou fui o terceiro, não sei, exatamente eu não posso precisar. Por isso que eu adoro sentar aqui e perguntar pro Dr. Tadeu, porque a gente sabe que tudo que ele diz é muito embasado e é muito assim, da tua experiência, não é, doutor? É, este ano, agora no mês de abril, este ano nós estamos... A Mesoclínica está fazendo 30 anos. Bacana. Dia 28 de abril... Nós estamos comemorando os 30 anos de existência da... Isso não é para qualquer um. Da Mesoclínica, agora em novo endereço, né? É. Uma casa nova. Endereço maravilhoso. É. E com uma companhia maravilhosa, que é do Dr. Márcio Wagner. É. Que eu conheci. Eu conheço o Márcio há mais de 10 anos. É. E eu digo que nós temos aqui também, a aquisição da Mesoclínica, um dos melhores profissionais da odontologia do Rio Grande do Sul. Ele é maravilhoso, o trabalho dele é espetacular. Ele é maravilhoso mesmo, eu até já disse na outra matéria que eu sou fã do Dr. Márcio, porque eu acho ele assim uma enciclopédia ambulante, além de ser um profissional incrível, não é? Exatamente. E quando a gente está ali na sala de espera, são só elogios para a Mesoclínica, para a equipe que vocês montaram aqui. Gente, assim, ó, quem não conhece essa casa, quem não conhece a Mesoclínica é maravilhosa e a gente conta aqui com profissionais de muita credibilidade, assim como o Dr. Tadeu. Ninguém fica 30 anos numa clínica aberta, não é, doutor? Sem credibilidade, né? É difícil, né? É isso aí, a Mesoclínica fica aqui na Américo Vespúcio, número 27. E semana que vem, é claro que a gente volta aqui com o Dr. Tadeu. Oi, eu sou a Cami, aqui da Antonieta. Bom, eu conheci o Feminíssima através do Pedro Toigo, né? Foi ele que me trouxe pro programa. E realmente, assim, foi um divisor de águas, eu acho, pra Antonieta, né? Esse mês, ela faz, a gente tem a loja há 3 anos, né? Aniversário da loja. E já vamos fazer 2, que eu tô participando do Feminíssima. E realmente, assim, a Carmen, ela é uma influenciadora, as pessoas acreditam muito no bom gosto dela, na simpatia. Claro, leva um tempo, né? Eu acho que foi depois uns 2 ou 3 meses que realmente começou a vir mais clientes, mas assim, posso dizer com toda certeza que pelo menos 1, 2 vezes por semana eu atendo alguém que me viu no Feminíssima, que gostou dos vestidos que eu mostrei, da forma como a gente mostra os vestidos e passa uma verdade para as pessoas. Eu acho que isso hoje é o grande diferencial em a gente estar em alguma mídia. É passar a verdade, credibilidade. E a Carmen, sem dúvida, ela só fala daquilo que ela acredita, daquilo que ela gosta. E as pessoas se sentem, eu acho que, íntimas dela. Então ela chegou aqui já dizendo assim, ah, eu te vi no programa da Carmen, já chega me chamando de Cami. Ou ligam e dizem, ah, eu vi tal vestido, tô vendo o vestido agora, quero esse vestido. Então, assim, eu acho que em tempos de crise, estar aparecendo num programa como Feminíssima me ajudou muito. E cada vez mais tem me trazido mais clientes e clientes fiéis, né? Que eu acho que isso é importante. Elas vêm, compram uma vez, aí vão na festa, recebem vários elogios, voltam e indicam pra às vezes pra nora, pra sobrinhas, pras amigas. E assim vai aumentando o ciclo, né? Então eu sou muito grata ao Feminíssima e espero que a nossa parceria continue ainda por muitos anos. Chegar aqui na Divino Design
e captar um pouco dessa energia maravilhosa dessa loja e levar muitas coisas lindas para casa. Gente, essa loja tá tão linda e ela é um convite, assim, para esse inverno, pra gente ter a casa toda arrumadinha, com as mantinhas, com as almofadas lindas que chegaram, não é, Giovanni? Deixar a casa, assim, aconchegante, né? Aconchegante, que essa é a proposta da Divino, não é? E eu tô assim, ó, eu obriguei praticamente a Giovanna a gravar na frente dessa bancada, porque eu achei ela linda de morrer. E ela traz muito essa tendência agora do metal, do ferro, não é, Giovanna? E da madeira, né? Madeira, não é? Carmen, eu gosto muito, eu penso que essa tendência industrial, ela veio pra ficar também. Então o ferro com a madeira, assim, o ferro ele é mais pesado. E com a madeira eu acho que ainda sabe que dá uma leveza. Super aconchegante, né? Fica, eu adoro. Fica moderno, fica com uma casa assim, uma cara de casa europeia. É, e sabe, né? Que eu acho que passa uma coisa assim, ó, de solidez. Uh-huh, é verdade. É uma coisa sólida, assim, segura. Sim. É. Né? Eu achei essa bancada ótima, assim, por exemplo, pra quem quer dividir cozinha da sala de estar. Aconchegoso, né? Como fica integrado à sala, eu acho que tem que ter um charme a mais. E essa aqui, Carmen, esse aqui é um móvel que a gente pode fazer o tamanho que o cliente quiser, a altura que o cliente quiser. A gente tá vendendo muito, muito bem por isso também. Por quê? Ah, o dia eu enjoo, eu boto pra lá, eu boto pra cá. Então eu acho que essa versatilidade dentro da casa é muito bacana. E as banquetas também seguem a mesma linha, mas tem muitos modelos de banquetas, não é, Giovanna? Hoje nós trabalhamos com mais de 15 modelos, entre madeira, estofado, de acrílico, pé de metal, giratória, não giratória. Essa que tu tá... Não, essa aqui é um conforto, é um mimo, né? E o pé de madeira. Olha como ela é linda, gente. Super confortável. E, Giovanni... Nós estávamos conversando nos bastidores, porque eu ando muito por aí, pelas lojas, o pessoal todo reclamando da crise. É tanto o consumidor que está com dinheiro curto, quanto os empresários que estão com seus negócios, assim, um pouco mais difíceis, não é? Diferente dos outros anos. Como é que vocês estão fazendo para driblar isso? É, Carmen, o que que eu vejo, assim, numa era que a gente precisa, assim, criar correntes. Então, as correntes, as parcerias, elas são... E a criatividade também, extremamente importantes. E a Divino, pelo seu histórico, pelos nossos fornecedores e até mesmo pelos nossos clientes, a gente consegue, então, desenvolver parcerias como, por exemplo, nós estamos com uma mega promoção em estofados, em parceria com a Casa de Pedra. Agora nós entramos em parceria com os quadros, objetos de decoração. Então, toda a loja está com descontos especiais, descontos imperdíveis. É a hora, né, de arrumar a casa. É isso aí. Eu quero mostrar para vocês, que eu e o Giovanni separamos, alguns quadros que chegaram. Esse aqui, eu achei ele... O Giovanni já disse, porque ele conhece o meu gosto. Esse aqui tu vai adorar. Lindo. Que ele é... Vocês podem ver, é uma árvore, ó. Mas ela é dividida em três quadros. Ah, isso aqui preenche uma parede, não é, Giovanni? Carmen, olha só. Eu gosto muito. Eu achei lindo, João. A possibilidade... Até chegou agora, a gente tirou agora do almoxarifado. Essa moldura é uma moldura que eu acho linda, que é um ouro velho, que tá em alta. E essa possibilidade é um tríptico, né? Então, assim, a natureza morta, que a gente chama, ela dá uma classe também pra casa. E bem invernal, né? Esse quadro é lindo. E eu me apaixonei, primeiro, por aquele ali. Sim. Que aquele ali eu achei, assim, é uma coisa lúdica, alegre, pra dentro de casa. Carmen, esses quadros são alusivos à transcendência. Lindos. É uma coleção que a gente já tá tendo pela terceira vez na loja, então a aceitação é muito grande por isso. Ele transmite uma mensagem muito bacana. Esperança, sabe? É, por exemplo, aqui é o equilíbrio entre o casal. Então, o casal, um se segurando no outro... Se equilibrando no outro em cima da bola. Eu acho lindíssimo. E aqui é a liberdade. Olha as gaiolas abertas. É lindo, né? Lindo. Ele representa muito. É, a leveza da liberdade. Quando a gente se dá a possibilidade de ser mais feliz, em busca daquilo que a gente quer, então a gente é carregado pelas gente, pombas, né? Assim, ó, infelizmente a gente não pode mostrar tudo que a Divino recebeu, mas fica aqui o nosso convite, não é, Giovanni? Sim. Pra que vocês venham aqui aproveitar essa oportunidade dessas negociações que os meninos fizeram com as fábricas, justamente porque são excelentes clientes e querem repassar pra vocês.
Aqui não tem crise, né? O cliente vem aqui e consegue comprar. E a gente negocia. E compra coisas maravilhosas na Anitta Garibaldi, número 699. Estacionamento, 3 andares de loja, muita coisa linda. E só novidades toda semana. Hora de mostrar as novidades aqui direto da Venturini. Toda semana novidade. Toda semana. Né? Gente, ó, a pronta entrega. Hoje só tem uma bergère, saiu tudo? Saiu todas as bergères. Pois é, quem quiser a sua bergère de couro, com capitonê ou até de tecido também, tem que vir aqui na Venturini, porque a Venturini é especialista em capitonê, especialista em restauração também, não é, também. Joyce? Trabalha com algumas coisas de antiguidade. E hoje nós vamos começar com essas duas joinhas aqui, que são maravilhosas. Maravilhosas. Né, essa essas de aqui medalhão. De medalhão, elas receberam essa adoração aqui, não é? Isso. E elas, gente, se vocês vissem elas antes, eu vi. Eu vi. E não tem nem sombra. E eu não sei se vocês estão por dentro, que o dourado, ele voltou com tudo na decoração, misturado, até com uma decoração mais contemporânea, não é, Joyce? E ele fica lindo. Olhem o que são essas poltronas, o que é esse tecido, Joyce. Maravilhoso esse tecido. Né? Maravilhoso, não é? Então ela foi toda restaurada aqui, elas estão à venda, à pronta entrega. É. Então quem quiser se habilitar, elas ficam bacanas pra tu usar em cabeceira de mesa, não é? Botar nas duas cabeceiras. O pessoal usa bastante. Duas peças diferenciadas. Ou então, tu só vende a dupla ou vende separado? Nesse caso, só as duplas. Só a dupla. É. Então, ó, quem se habilitar, liga que leva primeiro, porque aqui as coisas não param. Eu quero mostrar outras duas peças pra vocês que a gente não está acostumado a ver em couro. Gente, essas aqui são aquelas poltronas largas com palhinha atrás e a Venturini. Elas vieram assim, ó. Normalmente as pessoas usam só com uma rinheira. É. E ela não fica confortável. Não. Mas com essa solução da Venturini, que é essa almofada aqui, tu tem o assento perfeito, não é, perfeito. Joyce? E ela dá um conforto absurdo, não é? Total.
Essas poltronas aqui são um luxo. Elas ficam lindas numa sala de visitas, não é? Ficam. E super chiques. Bom, além disso, é claro que a gente tem os Chesterfield, que podem ser feitos em qualquer tamanho. Em qualquer tamanho. E outra coisa que a gente fez para um cliente, um Chesterfield retrátil. Ai, eu vi! Eu achei o máximo! No Instagram. Ficou muito show! Então, se você quiser ver como é que é um Chesterfield retrátil, porque a Venturini inventa, né? Entre no Instagram da Venturini, que você vai ver, e ficou lindo de morrer. Então, tu tem um sofá apaixonado, super chique na tua sala, e quando tu quer ver TV, ó, tu puxa, que tu tem o teu Chesterfield retrátil de couro. E nós queremos finalizar, então, com essa peça aqui, que faz parte do antiquário aqui da Venturini. Uma peça maravilhosa que ainda não foi restaurada, ela ainda vai ser restaurada. Vai ser restaurada. Ela é uma luminária. Isso aqui para um hall de entrada, Joyce. Fica lindo. Fica maravilhoso. Fica maravilhoso. Então vamos convidar a Joyce. Vamos. Vem aqui na Venturini, que fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, mas se você não puder vir até aqui, eu vou até vai, você. Né, Joyce? Semana que vem tem mais. Quem já conhece, do Fundi do Biergarten. E para aqueles que não conhecem, vale a pena vir conhecer para depois também esperar ansiosamente a abertura dos trabalhos do Fundi. Cláudio, me diz uma coisa, agora chegou a hora do Fundi que todo mundo pede, não é? Chegou a hora, é agora. Pois é, e esse é considerado o melhor Fundi, gente, aqui de Porto Alegre. Aliás, eu acho que é um dos poucos que tem. Não é? Mas ele não deve nada para qualquer Fundi de Gramado. Quem vem aqui diz que não comeu Fundi melhor, não é? Como é que funciona o Fundi aqui, Cláudio? O Fundi é uma sequência, são três sequências. O Fundi de queijo, com acompanhamentos. O Fundi dos filés, com acompanhamentos, com os molhos. E o Fundi doce dos chocolates. Pois é, imagine com gente... chocolate preto, chocolate branco e doce de leite. Não, o de doce de leite é pra matar, não, né? Não é opção, a gente serve os três. Os três. Ele prefere o de chocolate, que eu sei, né? Porque tu já me disse. Eu prefiro o de doce de leite, acabei com doce de leite, que comi aqui. Gente, o Fundi daqui é um espetáculo. E além de tudo, a gente curte uma lareirinha. Não é? Fica um ambiente super propício, romântico, não é? Um vinho. Para aproveitar um vinhozinho, não é, Cláudio? E essa casa aqui super aconchegante, que já tem uma tradição aqui em Porto Alegre. Bom, nós sabemos, Cláudio, que existem dois Biergarten. Uma Teixeira Mendes e o outro aqui próximo da Praça Japão, que é onde nós estamos. Os Isso. dois têm Fundi à noite ou não? Os dois servem almoço ao meio-dia. Tá, que é maravilhoso. Vamos abrir um parêntese. Biergarten Teixeira Mendes serve filés à la carte. Tá, os famosos, filés do Biergarten. E que são os melhores filés também de Porto Alegre, a gente arrisca dizer. Este Biergarten aqui na próxima Praça do Japão, a gente trabalha com fundi. Tá, é só esse que trabalha com fundi, o outro só não, esse, não é? Só esse, no período do inverno agora, né? Pois é, e ele começou agora em maio, e vai até quando o fundi? 3 ou 4 meses, dependendo do inverno. Dependendo do friozinho. Até final de julho é certo, se tiver frio, agosto também. Tá, e o fundi ele funciona todos os dias ou ele tem dias especiais? Funciona de quarta a sábado. De quarta a sábado. Das 19 às 23. Pois é, e gente, assim, ó, pra quem quiser garantir um lugar, porque nos dias muito frios é muito concorrido, não é, Cláudio? Daí é bom fazer uma reserva, mas necessariamente não precisa, pode chegar direto, não é? Tem bastante lugar. Agora, se for muito frio, final de semana, sexta, sábado, é bom reservar. Daí é bom reservar. E em datas comemorativas, como o Dia dos Namorados, daí sim, daí tem que reservar, não é? Dia dos Namorados vai ser numa terça-feira. A casa abre de quarta a sábado. Porém, naquela semana, o Dia dos Namorados, vamos abrir na segunda, terça, quarta, quinta, semana toda. Sim, não pode deixar os namorados na mão, né? Não, não.
Inclusive, vai abrir até na segunda, né? Até na segunda? Tá, então aqueles que não puderem comemorar na terça podem vir na segunda ou na quarta, naquela semana. Toda semana os namorados, casados, que são eternos namorados, vão poder curtir aqui esse fim de barra. Sempre de quarta a sábado. Sempre de quarta a sábado. E no dia dos namorados, daí tem reservas. Prazo 19h30 e... 19h30 ou 22h30. São dois horários. A gente pede que quem tiver interesse que ligue e reserve, porque assim, claro, vai chegar um momento que não tem mais reserva. As pessoas foi ligam, o que aconteceu no ano passado. As pessoas ligam e não tem mais horário. Não, imaginem, o melhor fundi de Porto Alegre, super concorrido, e por esse fundi aqui a gente assina muito embaixo, porque eu tenho certeza que quem vem se apaixona, não é? Todo mundo diz isso, não é, Cláudio? E os clientes do Biergarten, eles ficam esperando pela abertura do fundi, não é? A gente só ouve eles perguntarem pro Cláudio, quando é que começa o fundi? É uma coisa que não tem o ano todo, né? Claro. São 3 meses, né? Ele vai ter que criar agora alguma coisa pro verão. Não. Não é? No verão, não. No verão tem uns filés no Biergarten e eu deixo eramente. Pois é, então fica aqui o nosso convite para vir aqui sentir um pouquinho daquele clima que as pessoas vão até Gramado para poder sentir. Não precisa gastar gasolina, não é, Cláudio? Porque tem o melhor fundi aqui em Porto Alegre, no Biergarten, a uma quadra, meia quadra da Praça Japão, bem próximo, não é? Qual é a rua aqui, Cláudio? Alameda Major Francisco Barcelos, número 50. Quem vem pela Nilo Peçanha entra ali na Caoa, na Hyundai, não é? Isso. Ou então pode vir aqui por dentro da Praça Japão, sempre tem lugar para estacionar, é muito fácil de estacionar. O lugar é um charme, é super aconchegante, o atendimento é maravilhoso e principalmente o fundi, gente. Olha, a gente sai daqui já querendo mais, não é, Cláudio? Bom, então, ó, todo mundo super convidado. Fundi é aqui no Biergarten. Zip at night.